Isso foi mais fácil do que eu pensava. Eles devem estar escondidos em outro lugar. Então não vamos testar nossa sorte. Como entramos? Alguém deixou uma escada no ônibus. Me põe lá em cima e eu jogo ela pra você. Não morra lá em cima. Obrigada, Bill. Estamos bem. Só precisamos chegar até o capô do caminhão. Come on.
Me ajuda aqui. Você já acabou aí? Vazio? Quê? A porra tá vazia. Gente! Viu pra onde? Hã? Viu onde? Qualquer outro lugar. Começa a correr, vamos?
tem um caminho no fim do corredor. Cara. Me ajuda a abrir isso. Ok, pronto? Outra vez. Vamos. Há mais a caminho. Bloqueia. Não vai segurar isso por muito tempo. Proteja-se! Eu cuido disso. Ele está infectado há muito tempo. Nós o chamamos de Baiacu. Baiacu! Tá, entendi. Detesto interromper o igual. Podemos sair daqui, por favor? Vamos subir nessas arquibancadas. Me dá um empurrão, Joe. Ok, vamos. Joe, atrás de você! Filho da puta! Você pegou eles. Vamos lá. Me puxa. Suba. Pronto. Ah.
aqui! Somos alvos fáceis aqui. Escada, continue! Estou atrás de você! Entre na casa agora. Ah, que ideia boa, hein? Bom, eu vou dar uma olhada nesse lado da casa. Bill. Alguém teve a mesma ideia. Roubaram minhas coisas. Bom, então qual é o plano B? Você devia agradecer por estar respirando. Esse era o plano A, B, C e o alfabeto inteiro. E diga pra Tess que ela pode pegar o não, trabalho... Não, meta Tess nisso. Não tem nada a ver com... Nossa. Você conhece esse cara? Frank. E quem é o Frank? Era meu parceiro. Ele é o único idiota que usaria uma camisa assim. Ele tem mordidas. Aqui. E... Acho que não queria se transformar, então... É, acho que não. Ah, que se dane. Olha o que eu achei. Tem um pouco de combustível. É a minha bateria? Esse filho da puta. Sai. Sai fora. Nossa. A bateria esvaziou, mas as células estão bem. E aí? E aí que se a gente empurrar e ligar o carro, o alternador carrega a bateria. Você acha isso? Olha, você queria um plano B. É o melhor que temos. O que vocês acham? Você dirige, a gente empurra. Nossa! Mais coisas minhas? Então você vai roubar minhas coisas e fugir? É isso, Frank? Devia procurar na casa. Com certeza tem mais suprimentos. É uma boa ideia. Vai ficar bem com isso? Tá bom, sem problema. Tá fazendo um bom trabalho. Queria que soubesse disso. Não vou deixar você na mão. Bill, vamos resolver. Engata a primeira. Ah, tá pronto. Só. Deixa o pé na embreagem. E quando começarmos a andar... Eu sei fazer o carro pegar no tranco. Como é que você... Não importa, não faz merda. Bom, ele prepare-se. Bill, não está ajudando. Ellie, vamos tentar de novo. Não se distraia. Nossa. Continue virando para a direita. Vamos até o morro no fim da rua.
Se conseguirmos chegar no morro, passamos pela beirada. Gente, do outro lado, à esquerda! Merda! Volte a empurrar. Você realmente estragou o meu dia. Tá sabendo, não é, Joe? Já vamos parar de encher o saco. Prepare-se. Vamos erguer a partir. Tá vendo esse som, meu? Os infectados também estão ouvindo. Vamos entrar no... Vai, vamos! Pisa! Aqui está bom. Pare! Não desliga o carro, tá? A garota quase matou a gente. Você tem que admitir. Ela se virou bem ali. Você não vai aguentar. Oh, oh, oh. Toma. O que é isso? É impressionante, mas muitos carros ainda têm gasolina. Obrigado. Olha, Bill, sobre o seu amigo lá, é muito difícil. Eu... Estamos quites? Estamos quites. Então agora cai fora da minha cidade. Você não ia dormir? Ai, ok. Eu sei que não parece, mas essa história aqui é boa. Só tem um problema. Bem aqui, diz... Continua. Odeio suspense.
Onde você conseguiu isso? Na casa do Bill. E tinha um monte de coisas jogadas. O que mais você pegou? Aqui. Isso deixa você nostálgico? Bom, na verdade, isso não é do meu tempo. Mas é bem legal. Bom, é melhor que nada. Ah, acho que seu amigo vai sentir falta disso hoje. Uhum. Não tem muito pra ler, mas as fotos são interessantes. Ellie, isso não é pra crianças. Uou! Nossa, como ele consegue andar com essa coisa? Joga isso fora, espera só... aí, eu quero ver por que falam tanto sobre isso. Ah, por que as páginas grudam? Eu tô de sacanagem com você. Tchauzinho! Sabe uma coisa? Isso não é tão ruim. Por que não tenta dormir um pouco? Eu nem tô cansada. Ótimo. E agora? Que se dane. Me ajude! Nós vamos ajudar ele? Coloca o cinto aí, Ellie. Mas e o cara? Ele nem tá machucado. Eu tô bem. Então saia rápido. Vem aqui. Merda. Me solte, seu covarde. Filho da puta! Vai. Qual é o problema desses caras? Respira! Vamos embora! Cuidado! Cuidado! Se abaixa! Ei!
merda! Ele tá ali! Você vai passar isso! Ok. Acho que era o último. Você tá bem? É, acho que sim. Que bom, porque temos que sair daqui. Você sabe como é. Vê se tem alguma coisa que possa ser útil. Entendido. Já vai. Tenta manter ela aberta com alguma coisa. Tem umas coisas bem estranhas aqui. Ellie! Certo. Tá, consegui. Olha. Malditos caçadores. Podia ter sido a gente. Cara, muita gente não sobreviveu. Eu sabia que devia ter voltado com o caminhão. Sobrevivemos. Quase. Vamos cair fora daqui.
Como você sabia? Sabia o quê? Sobre a armadilha? Eu estive dos dois lados. Então, você matou muita gente inocente? Isso quer dizer que sim. Pense o que quiser. Acho que é aqui que os desgraçados dormem. Digo, dormiam.